ótimo dia para você que chegou neste vídeo do canal TV Lei da Atração 2. Hoje nós vamos te guiar por uma meditação para fazer o seu pedido ao universo e assim esperar por uma resposta positiva, uma resposta que você precisa para ser feliz completamente. Feche os olhos. Respire profundamente. Agora repita mentalmente essa afirmação. Universo, eu me abro ao seu poder. Faça o que for melhor para minha vida. Respire de novo profundamente, aceitando o que foi dito. É importante pedir, mas também deixar que o universo, em sua sabedoria, faça o que for melhor. Lembre que a intenção principal é ser feliz, e nem sempre aquilo que julgamos como algo importante para a nossa felicidade pode realmente nos permitir alcançar este estado de espírito. Sabendo disso, peça ao universo. Faça apenas um pedido neste momento, talvez aquele pedido mais urgente, aquilo que você precisa receber talvez essa semana. Agora, simplesmente por uns instantes, escute o que o universo está te respondendo através da sua intuição. Se outros pensamentos surgirem ao longo do caminho, apenas respire fundo e foque a sua atenção nas respostas do universo. A forma como você se sentiu é um sinal da resposta em si. Se você sentiu alguma emoção positiva, quer dizer que o universo disse sim, que está a caminho, que logo logo vai acontecer. Se houve confusão, dúvida ou medo, é porque talvez você precise elaborar melhor o seu pedido para algo que realmente traga a felicidade verdadeira. Respire mais uma vez profundamente. E agora diga mentalmente: Universo, eu me coloco em suas mãos. Eu me abro à sua abundância e bem-estar. Agora faça um segundo pedido ao universo. O que você gostaria de receber? Talvez algo que você precise para daqui a um mês, daqui 6 meses. Ou pode ser um outro pedido urgente.
Agora simplesmente, por alguns instantes, escute o que o universo está te respondendo através da sua intuição. Se outros pensamentos surgirem ao longo do caminho, apenas respire fundo e foque a atenção nas respostas do universo. A forma como você se sentiu é uma resposta em si do que o universo quis te falar. Se foi emoção positiva, parabéns, você recebeu o sim do universo. Se foi alguma emoção negativa, é melhor você elaborar este pedido. Lembre de focar em sua felicidade verdadeira. Respire mais uma vez profundamente. E agora diga mentalmente: Universo, seja meu farol na direção dos meus grandes sonhos. Eu me abro às suas mensagens e orientações. Agora nós pedimos que você pense no seu maior desejo. Aquele sonho que parece o mais distante de acontecer, aquele desejo que você tem a sensação que vai demorar muito para acontecer. Peça este sonho ao universo. Agora simplesmente, por alguns instantes, escute o que o universo está te respondendo sobre este grande sonho, através da sua intuição. Pronto. Agora apenas agradeça ao universo pelas respostas dadas. Diga mentalmente: Universo, muito obrigado por seu amor, seu carinho e proteção. Eu agradeço por seu sim aos meus sonhos e desejos. É muito bom saber que você está conspirando em meu favor. Faça o que for melhor. Agora você pode abrir os seus olhos e dar um sorriso. Para obter os melhores resultados, escute esta meditação 2 vezes ao dia para que as mensagens do universo cheguem cada vez mais claras em sua mente e os seus resultados floresçam rapidamente.
Se você quiser ter acesso a mais de 150 meditações da Lei da Atração para você reprogramar os seus pensamentos e manifestar uma vida com mais dinheiro, saúde, amor e felicidade, você precisa conhecer o Método Alfa. Saiba mais clicando no primeiro link da descrição deste vídeo ou indo direto ao nosso site www.leidaatração.tv. Se você gostou deste exercício, por favor, clique no like, deixe um gostei. Se você quer ser avisado sempre que a gente trouxer um exercício como este, se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. Com a Lei da Atração, você pode ser, fazer ou ter tudo aquilo que você quiser.